Presidente francês encerra a visita oficial ao Brasil e faz críticas ao acordo entre Mercosul e União Europeia. Pesquisa aponta empate entre Lula e Bolsonaro se eleições fossem hoje e ainda mostra que Michelle tem força diante do petista. Taxa de desemprego sobe para 7,8% no trimestre encerrado em fevereiro, mais de 8 milhões de brasileiros buscam algum tipo de trabalho. O Brasil News começa agora. Em Brasília chegou ao fim a visita do presidente da França Emmanuel Macron ao Brasil. Apesar de uma postura positiva durante sua passagem, com o anúncio de planos que prevêem investimentos no país, o líder francês criticou duramente o acordo entre o Mercosul e a União Europeia. No Brasil, desde a última terça-feira, o presidente francês Emmanuel Macron chegou nesta quinta-feira a Brasília, onde atuou em pautas políticas. Macron encerrou seu segundo dia no Brasil em São Paulo, onde participou do oitavo Fórum Econômico Brasil-França. Também estiveram presentes no evento o vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento e Indústria, Geraldo Alckmin, e o ministro da Fazenda, Fernanda Haddad. Em sua fala, Alckmin destacou a importância da parceria econômica e tecnológica entre os dois países. De acordo com o vice-presidente, as parcerias entre blocos econômicos devem gerar ganhos para ambos os lados. Inúmeras oportunidades aí é, de parcerias, de investimentos recíprocos e de comércio exterior que aproxima os povos. O Mercosul ampliou com mais um país este ano, que é a Bolívia, além dos quatro países. Fizemos um acordo com Singapura, temos conversas com a União Europeia e EFTA. Enfim, o presidente Lula sempre fala que tem que haver reciprocidade. É o ganha-ganha. Né? Nós conquistamos mercado, nós abrimos mercado. No evento, Macron fez críticas à tentativa de acordo que vem sendo costurado há décadas entre os países do Mercosul e a União Europeia. O chefe de Estado francês chamou o tratado de muito ruim e ressaltou a necessidade de repensar o projeto do zero. Vocês têm um modelo de baixíssima emissão de carbono e eu acredito que precisamos repensar nossas regras de comércio sob a perspectiva dessa vantagem. É por isso que fui muito crítico ao dizer que o acordo negociado hoje com o Mercosul é muito ruim para nós e para vocês. Vamos colocar um fim ao Mercosul de 20 anos atrás. Vamos criar um novo acordo que reflita nossos objetivos e nossa realidade. Um acordo que seja responsável do ponto de vista do desenvolvimento, do clima e da biodiversidade. Um acordo da nova geração. No início da tarde de quinta-feira, o presidente da França desembarcou em Brasília e se dirigiu ao Palácio do Planalto, onde se encontrou com o presidente Lula e participou de reuniões e almoços com líderes do Legislativo, Arthur Lira e Rodrigo Pacheco. Para o comentarista do Brasil News, Ney Gonçalves Dias, o acordo entre o Mercosul e a União Europeia vai ser selado, mesmo contra a vontade do presidente francês, Emmanuel Macron. O presidente Macron disse que é muito ruim o, o acordo entre União Europeia e o Mercosul. Isso, as pessoas podem achar que isso causa um pouco de desconforto. O negócio é o seguinte: os senhores viram recentemente, não faz nenhum mês, que na França todas as estradas que dão acesso a Paris foram bloqueadas por tratores e agricultores re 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 reivindicando uma série de coisas lá da França. O lobby, o lobby dos agricultores, dos produtores rurais da França agropecuários é muito forte e é de longa data e é um eleitorado importante. E o Macron tenta proteger exatamente esse eleitorado. É por isso que ele, eles morrem de medo, os agricultores franceses morrem de medo da competição dos produtos brasileiros e dos preços. Aí eles inventam, não, eles ficam desmatando para produzir soja, isso não pode ser vendido aqui, etc, etc. Tudo bem. A posição do presidente francês é a posição relativa aos seus interesses e da França. O que acontece é o seguinte: tem muita gente que pensa, Pô, mas esse cara é contra o Mercosul e a União Europeia, como é que ele vê aqui no Brasil? Não tem nada a ver uma coisa com outra. O Macron pode ser contra o que quiser, não tem nenhuma importância na União Europeia. O voto contra da França não vai impedir o acordo. O que é, existe uma confusão aí com a OTAN, a organização do Tratado do Atlântico Norte, que reúne a maioria das, dos países da Europa, quando um país novo vai entrar ou pretende entrar, como a Suécia fez recentemente na OTAN, é preciso o voto de todos os integrantes da OTAN. Na União Europeia isso não é necessário. É por isso que, mais cedo ou mais tarde, o encontro União Europeia e Mercosul vai sair, com ou sem o presidente Macron. A Justiça do Distrito Federal tornou o réu Jair Renan Bolsonaro, filho do ex-presidente Jair Bolsonaro. Ele é acusado de praticar crimes de falsidade ideológica e lavagem de dinheiro. A Justiça do Distrito Federal recebeu uma denúncia apresentada pelo Ministério Público e tornou réus Jair Renan Bolsonaro, filho do ex-presidente Jair Bolsonaro, e outras cinco pessoas acusadas de praticar os crimes de falsidade ideológica, uso de documento falso e lavagem de dinheiro. A partir da intimação dos réus, eles terão 10 dias para apresentar sua defesa por escrito. A Justiça considerou que estão presentes na denúncia os requisitos necessários para dar início à persecução penal em juízo. A defesa de Jair Renan disse que ele foi vítima de um golpe. A ação penal decorre de uma investigação da Polícia Civil do Distrito Federal, que indiciou Jair Renan em fevereiro deste ano. A denúncia do Ministério Público acusa o filho do ex-presidente e outros réus de forjar uma declaração de faturamento de uma empresa de Jair Renan, a RB Eventos e Mídia, com o objetivo de dar lastro a empréstimos bancários que chegaram a 291 mil reais entre 2022 e 2023. O advogado de Jair Renan, Ademar Gonzaga, disse que o cliente foi vítima de um golpe e acrescentou que tudo ficará esclarecido no curso do processo, no qual a defesa apresentará provas e fundamentos. Olha aí que interessante: se as eleições presidenciais fossem hoje, Jair Bolsonaro, inelegível, venceria Lula por um décimo, segundo o levantamento do Instituto Paraná Pesquisas. O próximo pleito será em 2026, mas em uma disputa nas eleições presidenciais hoje, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, teria 41,6% das intenções de voto, enquanto o ex-presidente Jair Bolsonaro, do PL, somaria 41,7% dos votos. Os números são de o um levantamento da Paraná Pesquisa, encomendado pelo Partido Progressistas. Os dois estariam empatados tecnicamente dentro da margem de erro de 2,2 pontos percentuais. A ex-primeira-dama, Michele Bolsonaro, que hoje comanda o PL Mulher, é a candidata que mais tem chance em uma disputa contra a Lula em um confronto direto.

E uma péssima notícia para esta quinta-feira: o índice de desemprego no Brasil subiu para 7,8% no último trimestre. Segundo o IBGE, são mais de 8 milhões de pessoas fora do mercado de trabalho. A taxa de desemprego no Brasil fechou o trimestre encerrado em fevereiro em 7,8%. Um crescimento em relação à taxa anterior de 7,6%, do trimestre encerrado em janeiro no mesmo trimestre de 2023, a taxa era de 8,6%. A Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios foi divulgada nesta quinta-feira pelo IBGE. O número de pessoas desempregadas no país chegou a 8 milhões e meio, com um crescimento de 4,1% na comparação trimestral. Entre os meses de dezembro e fevereiro, o índice de pessoas empregadas não alterou e permaneceu em 100,2 milhões. O número de pessoas sem carteira assinada não teve uma diferença significativa nos últimos três meses. Com 13,3 milhões, já de trabalhadores informais caiu de 39,4 milhões para 38,8 milhões. De acordo com o IBGE, o rendimento médio das pessoas de todas as áreas subiu de R$ 3.110,00. Apontando um pequeno aumento de 1,1% comparado ao ano passado. A seguir, o governador de São Paulo quer criar escola exclusiva para filhos de policiais militares. O Brasil News volta daqui a pouquinho. Até já.